Fala galera, beleza? Tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao canal Caramp Dicas Automotivas, o canal que dá mais dicas aí pra você cuidar bem do seu carro. E é o seguinte, né? Quando você dá partida no motor do seu carro logo pela manhã, aquela primeira partida do dia, você escuta um barulho aí no motor, principalmente na parte de cima dele, aquele barulho de máquina de costura. Olha só, pessoal, a gente tem, digamos, dois pontos importantes que vale a pena a gente falar. Primeiro, é claro, um problema de tucho, né? Os tuchos hidráulicos ali que pode já estar com folgas, que eles podem já estar desgastados e aí gera esse tipo de barulho, né? Um barulho de tucho, que aliás a gente até mesmo verificou isso no motor da Saveiro quando a gente deu a nossa primeira partida aí depois de 11 anos, ou até mesmo um problema ali do óleo lubrificante errado, né? Você coloca um óleo muitas vezes mais grosso e esse óleo ele demora para entrar nos próprios tuchos, demora para carregar os tuchos, aquele famoso termo que o pessoal é carregar os tuchos. Esse óleo demora para entrar lá e aí, à medida que esse óleo ele vai começando a afinar, né, que ele vai começando a aquecer, aí sim ele começa a entrar nos tuchos e aí sim de fato o ruído acaba. Então, atenção exatamente a esses dois pontos aí. Então, se esse ruído ele vai acabando ao longo do tempo, você tem exatamente esse tipo de problema, né, que é muito característico de motores que já rodaram bastante tempo com alta quilometragem, ou se o motor tem baixa quilometragem começou a apresentar esse ruído, isso pode ser exatamente o problema de usar um óleo lubrificante fora do especificado, ou até mesmo, né, você dá a partida, já sair o carro acelerando, não esperar aquela lubrificação completa de todos os componentes, o que causa esse desgaste prematuro no motor. E aí, o custo de reparo, de troca de tucho, não fica muito barato não, galera. Então faz o seguinte, se você tem algum outro tipo de barulho que você escuta no motor do seu carro, deixa aqui nos comentários que a gente faz um vídeo novo, tudo para responder você, para ajudar você a entender mais sobre o funcionamento e cuidar bem aí do seu carro. Espero que você tenha gostado, um grande abraço e até mais!